E aí pessoal, tudo bem? Review curto aqui do Realme C21, um sucesso da Realme que tem disponível tanto no AliExpress quanto também na Amazon. Para começar, seja bem-vindo ao canal. Hoje eu tô aqui para te mostrar esse review massa da Realme, tá? Uma sensação porque tem versões distintas e com um valor bem em conta, tá? Tem duas versões distintas, tanto de RAM e armazenamento. Tem um armazenamento de 32 64 GB de RAM, tá? De armazenamento e também tem 3 e 4 GB de RAM. Então você pode escolher entre duas versões, 32 e 64 ou 13 e 4 de RAM. Você faz ali as suas escolhas conforme o preço. Tudo isso por uma pechincha de R$ 650 no AliExpress. Inclusive, vou deixar um cupom de desconto aqui embaixo na descrição desse vídeo, que você vai poder clicar e comprar direto da loja oficial da Realme do AliExpress. Mas, caso você queira comprar aqui no Brasil, também tem na Amazon, tá? E você pode também clicar aqui no link aqui de baixo e fazer essa compra diretamente aqui da Amazon. Deixa eu falar um pouco mais do Realme para você entender, tá? Ele vem da China no AliExpress, mas a loja é totalmente confiável, tá? Ele vem com todos esses equipamentos que eu estou te mostrando aqui no vídeo. Ele vem com o sistema Android, vem com tecnologia de biometria na parte traseira do celular. A câmera traseira tem 13 megapixels, é sensível ao toque. Também, para quem tem dúvidas sobre o idioma, ele também tem idioma português, tá? A RAM, você tem RAM de 13 e 4 GB, como eu falei, tá? Ele tem tecnologia NFC. Dá para jogar, a tela é feita de LCD, tá? Android é um Android 10. A bateria é uma bateria que segura bastante, ela é bem boa, tem reconhecimento facial, tem carregamento rápido também, que essa é uma das dúvidas de muitas pessoas, tá? Resolução de tela é uma resolução de 1600 por 720, é uma resolução tranquila, simples, para um celular de R$ 650, tá ótimo, tá? Tem três câmeras traseiras, tá? O carregamento ele é feito através de um cabo micro USB, tá? Não tem carregamento sem fio. Você consegue colocar até dois cartões SIM, beleza? Tem entrada de fone de ouvido de 3,5. Aí, padrão em tecnologia GSM. Tem cartão de memória. Tem um armazenamento dedicado para isso também que você consegue colocar. De forma geral, são essas as qualificações do Realme C21. Eu achei um ótimo produto, tá? Com base no valor. Se a gente comparar com suas concorrentes, acaba sendo bem legal, bem bom, tá? Para quem tem dúvida se vale a pena comprar ou não, dá uma olhadinha aqui no link do site oficial do AliExpress na Realme. Olha as avaliações de quem comprou para você certificar, beleza? Link aqui na descrição. Até mais, um abração.